meio parado, você tava, não passou esse mês de férias, você descansou realmente ou tava treinando direto? Eu procuro sempre me cuidar em casa, mas nada que seja forte como um trabalho de uma pré-temporada. Mas a minha tendência é melhorar, porque eu não tava no meu auge físico, não estou ainda, mas eu creio que com o trabalho a gente vai melhorar. Você falou que não teve chance lá na América, você acha que a tua grande chance pode ser no Santa Cruz esse ano? Eu creio nisso. Eu creio que Deus abriu essa porta para mim aqui para que eu pudesse mostrar meu trabalho. Mostrar às vezes o que não deu para mostrar na América Mineira. Mas o meu pensamento é esse, ajudar o Santa Cruz, poder crescer aqui com o Santa Cruz e as coisas tendem a melhorar realmente. Eu creio que tudo vai cooperar para que o Santa Cruz cresça, para que eu cresça e que eu possa desenvolver meu trabalho. Como é que o Zé Teodoro começou a conversa com vocês na apresentação? Qual foi o discurso dele, hein? Olha, eu vi um grupo bem extrovertido, vi um treinador sincero, um treinador que mostrou que para a gente, quem tiver melhor a jogar, auxiliar o Santo também passou muita sinceridade. E eu creio que foi um slogan que eles usaram, que onde há sinceridade, Deus habita ali. E eu creio que, independente de religião, colocando Deus no primeiro lugar, as coisas vão cooperar. Eu creio que com o trabalho também, as coisas tendem a melhorar realmente. Eu creio que aqui é um lugar que eu estou me adaptando, um lugar que eu vi que é um grupo fácil de adaptar, que as pessoas conversam, não tem esse negócio de chegar e as pessoas te excluírem, entre aspas, mas eu creio que as coisas realmente vão melhorar, entendeu? Eu creio que eu estava no América, mas como eu falei, às vezes a gente está numa zona de conforto, às vezes a gente acha que porque está num clube de Série A, as coisas estão boas, mas não, acho que a gente muitas vezes tem que sair dessa zona de conforto. E eu creio que é uma experiência nova e eu creio que vai ser uma experiência boa para mim. Você tem como principal característica a marcação ou saída de bola? Como é que você estuda? Eu gosto de chegar bem à frente, como eu te falei. Não, já joguei de meia, mas eu me adaptei mais agora de volante. Eu prefiro jogar de um segundo volante, por causa de passe, saída de bola, não um primeiro volante mais marcador. Minha qualidade mesmo é sair jogando, minha qualidade é o passe, chegar na frente, fazer gol, ajudar no ataque. E se precisar de marcar, a gente ajuda. Você já precisava usar o centro de posição, você é aquele jogador? Já joguei de lateral esquerdo. Na América, os jogos pelo profissional foi de ala esquerda, jogava com três zagueiros, chegava bem à frente. Mas ao decorrer do tempo a gente muitas vezes é mudando de característica. Eu fui ganhando mais força, fui adaptando a jogar mais de volante e para te falar a verdade, em qualquer lugar, estando no grupo, eu me adapto legal, mas é a minha preferência de volante. O que o torcedor pode esperar do Éder nessa temporada? Não, não como clichê de todo jogador falar que é força, determinação, mas isso é uma coisa que não pode faltar. Eu acho que a força de vontade, o trabalho, eu acho que isso é uma coisa que não pode faltar. É.